la carte physique du monde évolue au gré des tsunamis et des tremblements de terre, la carte géopolitique du monde évolue au gré des tremblements de terre politiques ceci qui se produit. 10 anos bastam para o mundo virar de cabeça para baixo e dar a impressão de que vivemos uma ficção. Quem diria em 1981, por exemplo, que antes de acabar a década, o Muro de Berlim cairia, a União Soviética iria desaparecer e o comunismo europeu implodir. Em 1991, quem poderia imaginar que o Pentágono, centro da máquina militar americana, e o World Trade Center, símbolo do poder econômico do país, seriam atacados por terroristas? E nessa mesma época em que o Brasil lutava contra uma inflação galopante, quem poderia imaginar que ele seria um dos poucos países a não se afundar na crise econômica mundial e que, ainda por cima, estaria entre os países mais influentes do mundo? E que a China avançaria sobre os continentes numa conquista econômica sem precedentes? O quinto Sem Fronteiras, sobre os 10 anos do 11 de setembro, discute até que ponto as mudanças da última década se devem ao impacto dos ataques terroristas aos Estados Unidos ou são consequências de outros fatores que marcaram estes anos. 1991. O ano começa com a Guerra do Golfo, uma coalizão de 34 países autorizada pela ONU, expulsando do Kuwait as forças iraquianas que invadiram o país no ano anterior. E termina com a dissolução da União Soviética. Os Estados Unidos vencem a Guerra Fria e, como única superpotência, lideram a nova ordem mundial. Mas o choque do petróleo, consequência da Guerra do Golfo e uma crise financeira interna, empurram a economia para uma recessão violenta. Vitorioso contra os soviéticos e Saddam Hussein, o presidente George Bush perde a eleição no ano seguinte para o novato Bill Clinton. 2001. George Walker Bush, we solemnly swear. George W. Bush, filho do ex-presidente, toma posse na Casa Branca. Logo depois, a economia americana entra de novo em recessão, encerrando 10 anos de crescimento recorde. Bush convence o Congresso a cortar os impostos para os mais ricos e o superávit criado pelo governo Clinton vira um déficit sem precedentes. Em segredo, a Casa Branca começa a planejar a derrubada de Saddam Hussein. O Iraque é bombardeado por aviões americanos e britânicos. Depois dos atentados de 11 de setembro, o governo Bush convence os americanos. Saddam está por trás da Al-Qaeda. Uma coalizão, não autorizada pela ONU, ocupa o Afeganistão. No ano seguinte, Bush consegue do Congresso americano permissão para usar a força contra o Iraque, invadido em 2003. 2011. 10 anos depois, a guerra no Afeganistão é a mais longa na história dos Estados Unidos e a coalizão está longe de derrotar o Talibã e a Al-Qaeda, mesmo depois da morte de Osama Bin Laden. Depois de gastar trilhões de dólares na guerra do Iraque, os Estados Unidos mantêm uma força de 50 mil militares em bases no país. Barack Obama não cumpre a promessa de mudança. O governo de Bush continua, de cara nova. A crise econômica herdada de Bush enfraquece Obama, que perde o controle do Congresso. A Casa Branca faz o primeiro corte no orçamento militar desde a Segunda Guerra. Endividada, escapando por pouco de um calote, a superpotência se vê diante de seus limites. O FMI anuncia que a economia chinesa superará a americana em 2016. Em que medida esta trajetória de potência incontestável para império em declínio em apenas 20 anos se deve de algum modo aos atentados de 11 de setembro? It's interesting that you put on the cover the Empire State Building dwarfed by 3 much taller towers in emerging countries. It shows that the rest that is rising is taken for them, the American icons. What else is happening there? I think that what's really happening is that America is sharing the stage with these other powers. You can get too caught up in whose buildings are higher and, you know, whether or not the United States is going to be faster growing or less fast growing.
My point is not that America is disappearing. Mm-hmm. America will be the most powerful country in the world, mm-hmm. no question, for a while. But for the first time, it is going to have to share the stage. Yeah. And other countries' views are not going to be, you know, cast aside, and they will not be junior partners. They will have to be listened to seriously, so that China, India, Brazil, and even Europe in a new way is going to have a powerful seat at the table in every conversation from the start. To what extent a world, this post-American world without a dominant power, a central power, could be chaotic, in a much more dangerous world? The U.S. used to be the bad cop, but at least it was the cop, at least it was the policeman. So far, you're seeing two or three different kinds of responses. You see the Chinese, whose basic attitude is, we don't want to get involved. You go and sort out the problems of the world. We're going to be quiet and industrialize and build our economy, and please leave us alone. Yeah. There's another response which has frankly been somewhat characteristic of Turkey and Brazil, which has been to try to get involved, but in ways that have not been really coordinated with the Western world, so that they have not been very helpful. You may look at an individual proposal here or there and say, I like this one, but in general, the Brazilian attitude has not been one of trying to come together and say, let's all come up with a solution. It has been a Brazilian solution. It has been narrowly trying to take care of Brazil's interests. The third one, I would say, has been to try to come up with innovative, creative, new ways of burden sharing and problem solving. The Libyan operation is a good example of that. Going back to the cover of your book, if 9/11 hadn't happened, instead of the Empire State Building, the Twin Towers would be on the cover. What has been the effect of 9/11 on the emergence of this post-American world? I think 9/11 has had basically a negative effect for America, because it has done two things. One, it has diverted America onto a whole different problem, which frankly we have massively exaggerated. And the second thing it did is it made Americans scared of the world and scared of the outside, which is a very bad thing. Because America is at its best when it's confident, when it's open, when it's welcoming the world. But we've spent a lot of our time closing down our borders, closing our minds, you know, worrying about these dangerous Muslims, which then translates into dangerous Mexicans, which then translates into dangerous foreigners. You know, you become more parochial. You become more nationalist. People start saying USA, USA. This is not the way you will advance in the world I'm describing. USA! USA! Est-ce que ça a marqué la fin de l'hégémonie américaine, à votre avis? Symboliquement, oui. Symboliquement, oui. Pas matériellement. Mais je dirais que le 11 septembre 2001, nous commençons à entrer dans un monde que j'appellerais post-occidental. Et en janvier 2011, nous commençons à entrer dans un monde que j'appellerais post-islamiste. Janvier 2011 est en quelque sorte un 11 septembre à revers, à rebours. C'est l'opposition complète. La frustration du monde arabo-musulman en 2001 conduit les extrémistes les plus extrêmes à vouloir détruire un Occident qu'ils ne peuvent pas rejoindre, qu'ils ne peuvent pas rattraper. Il y a une phrase extraordinaire d'un terroriste, d'un kamikaze du 11 septembre, qui disait à son frère avant le 11 septembre, si je ne peux pas réussir au sommet à Wall Street, je détruirai ces tours d'arrogance. Et en 2011, c'est l'inverse. Je peux y arriver moi aussi. Pourquoi la mondialisation ne bénéficie-t-elle qu'à l'Asie, qu'à l'Amérique latine? Il mentionne l'exemple du Brésil. Nous aussi, on peut y arriver.
A que se referem os árabes quando pensam que Ásia e América Latina deram o pulo do gato? O BRICS não se organiza contra nenhum grupo de países. Na verdade, trabalhamos por mecanismos de cooperação e governança global sintonizados com o século XXI. Fácil de perceber quanto ao Brasil, o país vive hoje seu melhor momento de prestígio internacional. Na época dos atentados, a economia brasileira já havia chamado a atenção do mundo. O B de Brasil entrou na sigla BRIC, cunhada exatamente em 2001. Hoje é difícil contestar a posição do país de sócio pleno do clube, ao lado de China, Índia e Rússia. Os 10 anos anteriores a 2001 já haviam sido de mudanças. Em 1991, o país estava no fundo do poço. O presidente era Fernando Collor.